Aqui está esse Congresso lotado. Como nós da oposição gostaríamos que estivesse permanentemente acompanhando todos os atos desse Congresso. Como haverá de vir quando esse Congresso voltar a ter os direitos de decidir e não apenas de homologar? Nós, os componentes da Aliança Renovadora Nacional, saberemos cumprir o nosso dever. É necessário que não se façam confusões. Sabe-se bem que há, hoje, no mundo inteiro, um elemento novo que se chama terrorismo. Não aqui no Brasil apenas, mas no mundo inteiro, desafiando as democracias, infernando a vida das nações. E este governo, que hoje, ainda há pouco, falava na existência de terrorismo, ele se esquece que terrorismo político só se caracteriza quando o regime é democrático, quando, ao contrário do que ocorria aqui no país, se sufocaram todas as liberdades e aqueles, portanto, que desesperados, muitas vezes sem ver perspectivas para o futuro, homens e mulheres, muitas vezes trabalhadores, que foram presos quando se encontravam na praça pública. No dia da votação, o MDB reapresentou a sua proposta de anistia ampla, geral e restrita, que recebeu a adesão de vários membros da Arena. A tensão se instalou no plenário. Por um acordo de lideranças, foi aprovado o substitutivo de Hernani Sátiro, a proposta do governo. Abriu-se o período de apresentação de emendas. A anistia é o reencontro da nação consigo mesma. Depois de tantos erros e animosidades, eu tenho 52 documentos das entidades mais representativas deste país. Cada um deles condena como iníquo o projeto do governo e pede anistia ampla, geral e restrita. Eu peço ao Congresso Nacional, que promova a rebelião das consciências antes que venha a rebelião das massas. O MDB decide retirar as emendas apresentadas, centrando fogo na emenda de Djalma Marinho. Senhor presidente, desejo que neste momento, quando desta emenda depende, inclusive, a vida e a liberdade de jovens brasileiros que estão na prisão. E neste momento desesperado, senhor presidente. Atenção dos senhores congressistas, que é o seguinte o texto da emenda 53, de autoria do deputado Djalma Marinho, e que será votada pelo processo nominal neste momento. Substitua-se os parágrafos 1º e 2º do artigo 1º pelo seguinte, parágrafo único, consideram-se conexos aos crimes políticos para os efeitos da presente anistia, além dos atos preparatórios e complementares de crime político, os crimes de qualquer natureza praticados por motivação política. Líder da Aliança Renovadora Nacional, deputado Nelson Marquezan, como vota? A liderança da Arena vota contrariamente, fechando a questão em torno contrário a essa emenda.